Mano, mas como é que é? É Mickey Havo. Aí que é. É Mickey Havo, tia mão. Aí que não é nem mano, quando tá com a mãe com a laça na chani, é o novo ele nem. É mano, me havo que não pule lá, tá? Me havo nera o papo na cava cava, calou que era camota, calé belela, aí o can cupa, me janar, não arre, pelo nisso tem a tumiva. É. Epa. Chani. Pele. Nasi, ukale kwa hivyo, inchi wa ugile. Aye, ukale kwa hivyo hivyo. Inatamu? Uri konfenta? Aye. Masito kuchani wa? Uikungui hiye, itu yopela uvara nulia kwa wapuani uwa. Aye. Maana isiani, uwa helen luku. Mpaka utarlela ye. Aye. Masito kuchani wa? Inaro mpaka, maana hotuna, atunyasi nene. Aye. Kantuna tunelea tu hiyo ni baje ya tu anipe. Ah, hii kani hero barante kwa ngula. Yeah. You to el encama murao. Pero te encanta. Mr. Dino. Tono Peter. Quem conhece não duvida. Ela puela. Awesome.